meninos e meninas, aqui é o professor Denis na área e eu quero te fazer a seguinte pergunta: você já aprendeu a aprender? Como assim? What? Tô sabendo que você tá passando umas horas tentando resolver lista e não consegue. What? Tô sabendo que você foi mal numas provas aí, também não tá muito legal as suas notas. What? Tô sabendo que você tá sofrendo, pedindo ajuda pros colegas e não tá dando muito certo. Será que você está estudando direito? Será que você já sabe como você tem que estudar? Será que você já aprendeu a aprender? Já aprendeu a estudar? Antes de você sair como um louco, estudando igual um maluco. Esse cara que tá querendo me tirar como surdo, é? Ou como maluco? Cadê seus estudos? Cadê seus estudos? Cadê seus estudos? Você é maluco, é? É muito importante que você saiba que tem, para você estudar, você tem uns passos estratégicos para você conseguir aprender. Não é só sair fazendo, fazendo, fazendo como um maluco. Tem que ter uma sequência para você estudar. Se você não tem uma sequência para você estudar, você vai ver que só vai estar perdendo tempo. Por exemplo, tem muitos professores que passam umas listas malucas para o aluno resolver. O que que eu considero maluco? Extremamente complexa, com pouca quantidade, né? Poucos exercícios extremamente complexos, ou exercícios variados sem uma ordem bem definida. Tem um exercício muito simples, de repente eu tenho muito complexo, depois eu tenho outro simples, depois eu tenho três super complexos, depois eu tenho mediano, muito simples, de repente eu tenho muito complexo, depois eu tenho outro simples, depois eu tenho três super complexos, depois eu tenho mediano, né? Não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Muito simples, de repente eu tenho muito complexo, depois eu tenho outro simples, depois eu tenho três super complexos, depois eu tenho mediano, né? No meu ponto de vista, esse tipo de lista é um tipo de lista que, principalmente o primeiro, que ele é muito complexo e pouca quantidade, é um tipo de lista que o aluno não aprende nada. É um tipo de lista que só desgasta o aluno, né? Para você aprender matemática, física, química, as matérias de exatas, você tem que praticar bastante. Então a quantidade é importante. Você tem que ter bastante HB, você tem que ter bastante hora bunda. E esses exercícios têm que ser variados. Variados e em uma ordem crescente de dificuldade. Não adianta eu ter quatro exercícios extremamente complexos, onde eu vou passar o dia inteiro para resolver, que eu não vou ter estudado, eu não vou ter evoluído. Muito pouco. Isso é para aquele cara que já manja muito. O cara já manja muito, então ele já. Beleza, é só alguns exercícios a mais. Agora, para quem está aprendendo, não. Para quem está aprendendo, ele tem que pegar um exercício simples, um pouquinho mais difícil, depois um pouquinho mais difícil, e um pouquinho mais difícil, e assim por diante. Você vai fazer um monte de exercícios similares, depois aumenta um pouquinho o grau de dificuldade, similar, um pouquinho o grau de dificuldade, similar, você vai estar subindo uma escada, degrau por degrau, sem perceber. Você vai fazer vários exercícios, subindo degrau por degrau, sem perceber que está subindo essa dificuldade, que essa dificuldade está aumentando. Quando você perceber, você já está fazendo exercícios muito mais complexos do que aquele primeiro. Para isso, os exercícios têm que estar bem ordenados, né? Tem que estar bem ordenados. Além disso, não adianta você sair fazendo exercício como um louco se você não tem o conhecimento mínimo para estar resolvendo aquilo. Né? A teoria mínima, ou compreensão mínima daquilo. Tá bom, você está fazendo uma derivada. Para que serve aquilo? O que é uma derivada? Eu já tive alunos nessa sala aqui, que eu dei aula, chegaram aqui desesperados para ter aula de derivadas, e depois eu percebi que o cara sabia derivada. Ele sabia muito bem derivar. O problema dele é que ele não sabia que derivada era a mesma coisa que taxa de variação, que derivada era a mesma coisa que inclinação de uma função. Então, qualquer pergunta que envolvia um nome diferente de derivada, ele não sabia fazer. Mas ele sabia derivar, ele sabia o processo, a mecânica ele sabia, mas ele não sabia para que servia nem o que significava aquilo. Então, é importante você saber, entender aquele conteúdo para depois você praticar. Então, leia bastante, né? Tenta entender, né? Faz um exercício simples, depois faz outro, pega exercício resolvido. Poxa, exercício resolvido é muito bom para você aprender. Entenda, exercício resolvido não é exercício com resposta, né? Resposta é uma coisa, resolvido é aquele que mostra passo a passo como foi feito. E se você olhar aquele exercício passo a passo e não está entendendo, cara, significa que você está precisando de ajuda. Você está precisando de alguém para te ensinar. O seu problema talvez seja antes daquilo. Essa é a minha dica. Tenta aprender a aprender antes de você sair estudando como louco, que você vai perder muito tempo, você vai se desgastar bastante e no fim você não vai aprender absolutamente nada.
Eu sou o professor Denis da Help Engenharia, a gente está aqui para te ajudar. Qualquer dúvida é só entrar no nosso site, helpengenharia.com, e compartilhe esse nosso vídeo com seus amigos, seus colegas, que provavelmente eles também estão precisando aprender a aprender. Um grande abraço e até o próximo vídeo.